uma atriz muito conhecida e famosa, Virginia Fonseca. Não, não. E todo dia eu vejo você. Que inclusive apareceu. Deolane Bezerra, também não. Não, também não. Que inclusive apareceu essa semana. É que só fala nisso, né? É. Inclusive apareceu essa semana aqui na Hora da Venenosa. Apareceu essa semana aqui na Hora da Venenosa. Ajudou um homem a superar o medo de andar de moto. Ué? Adivinha, tiver. Uai, não. Atriz famosa. Bonita, que dança bem. Anitta. Não, não tem nenhum defeito. Ah, você tá louca. Paolla de Oliveira. Paolla de Oliveira. Diz que ela tem defeito sim, mas diz que é por dentro. É, aí a gente tem como descobrir. Por fora ela é muito linda, olha. Ela é maravilhosa. Ela, como assim? O cara tinha medo de andar de moto? Então, vou contar a história. Tipo, é o seguinte, em um podcast, a musa contou que ficou presa no trânsito com um motorista de aplicativo e que ela estava atrasada para pegar um voo por conta de um acidente. A atriz perguntou se o motorista sabia dirigir moto, porque aí ela não podia perder o avião, né? Pilotar, perdão. E o homem disse que sabia sim pilotar a moto. Daí o motorista parou no shopping, deixou o carro, pegou a moto e os dois foram para o aeroporto. Mas sabe qual o detalhe disso tudo, Tibé? O motorista era traumatizado com moto. Vamos ver um trecho da entrevista dela. Tava no Uber esses dias, daí eu... um trânsito ali no Rio de Janeiro, linha amarela, que tinha acontecido um acidente bem feio, eu precisava pegar um avião. E o cara dirigindo, eu falei assim, trânsito, a gente não vai chegar, 1h30 pra chegar, 2 horas, eu ia perder tudo. Eu falei, você dirige moto? Aí ele falou assim, sim. Pilota moto mesmo? Sim. Você tem uma moto? Aí ele falou, não, mas eu posso conseguir uma. Eu falei, meu amigo, eu preciso chegar no aeroporto. Você pilota uma moto, você tem condições de conseguir. Então você vai conseguir essa moto. Ele começou a ligar, ele conseguiu uma moto. Ele parou num shopping, deixou o carro, a gente pegou a moto. Agarrei nele com aquela mochila gigante, atarracada aqui em mim. E a gente foi pro aeroporto. Conseguiu pegar? Na hora que eu cheguei lá no aeroporto, sim, cheguei amarradona, agarrada ali. Aí chegou lá, eu achei que tinha acabado a aventura, eu falei, cara, muito obrigada, cheguei na hora, eu tô muito feliz, e valeu, valeu, vou te pagar, me dá essa... Ele falou, nada, cara, eu que te agradeço, muito. Eu falei, por quê? Ele falou assim, eu não andava de moto fazia um tempão. Ah, olha esse papinho. Eu sofri um acidente, e desde então eu fiquei traumatizada, e nunca mais eu peguei uma moto. Se eu falo que a gente tem que estar no lugar certo, na hora certa... Vou falar PQP, que é um palavrão bem grande. PQP, mas eu não posso falar... Vou falar com você. Por que que eu não tô lá nesse shopping com uma moto lá assim, que ela veio... Se ela tarracasse em mim, eu nunca mais na vida ia tomar banho daqui pra baixo. Eu ia ficar... Pra não tirar a marca da mão dela de minha cintura. E eu não tava de moto pra socorrer. É nessa hora que eu tinha que ter um helicóptero. É só que eu tinha que ter uma moto, não, um skate. Mais cedo. Garra em mim, Paolla de Oliveira. Mais cedo, eu e a nossa diretora, a Michelle, a gente estava conversando sobre esse assunto. Eu falei pra ela, eu falei, Michelle, eu podia estar sem moto, sem carro. Eu carrego, pegava ela aqui, ó. Cavalinho. Voltava de cavalinho e levava ela. Eu também, Dieguinha, Pocotó, vamos, Pocotó. Eu vou falar com você, dependendo do atraso do avião, eu punha a Paolla de Oliveira nas minhas costas, levava Dieguinha, Pocotó e ia na velocidade 5 do Creu. É... Se você aparecer correndo, ela tem uma grecia, que beleza, hein? Que beleza. E além disso, desse depoimento dela, a gente também tem o vídeo do motorista, o Thiago de Aguiar. Vamos ver o que ele falou. A história com a Paolla, ela ia perder o voo. Liguei para um primo meu, peguei a moto dele e fomos pro Galeão. Ela não perdeu o voo, graças a Deus chegou a tempo. E é isso, desbloqueou um medo meu de andar de moto, porque eu sofri um acidente. Quebrei o joelho, fiquei um tempo sem andar, uns 7, 8 meses sem andar, e comprei outra moto. Beijo, Paolla. Vai ser largo pra lá, hein? Psicóloga. Rapaz, é uma psicóloga. Sim, que inveja que eu tenho de você, viu? Como é que chama mesmo? Thiago Aguiar. Ô, Thiago, você é fera, hein?